Deixa eu ver quem vai me ligar hoje, deixa eu ver. Alô! Alô! É da rádio! É da rádio! Da rádio Musical FM! É da rádio Musical FM, é! Eu gostaria de falar! Eu gostaria de falar com o pastor Jeremias Neto! Sou eu! Felício, você tá com o cabelo igual o meu, Felício! Tudo ótimo, rapaz, que saudade! Que saudade do senhor! Eu também, Felício! Mas eu posso ir na rádio um dia? Lógico, venha! Tomar um cafezinho! Vem tomar um cafezinho da Thaís aqui comigo, venha! Ah, eu vou na rádio, venha, será muito bem-vindo! Oi! Eu tô fazendo a Bíblia hoje! A Bíblia? Tem, a Bíblia tá aqui! Porque hoje, pastor, eu trouxe uma muito fácil que eu tenho certeza que você vai aceitar! Então manda! Então manda, manda que eu tô esperando. Preparadíssimo. Então vamos lá. Ah, meu, tomara, né? Tomara que vamos lá, vai. Na Bíblia. Na Bíblia. Qual foi o primeiro homem baleado? O primeiro homem baleado? Não, mas... Vou repetir, pastor. Ah, não tinha revólver. Qual foi o primeiro homem baleado? O primeiro homem baleado. Não, Balaão, não. Não foi Balaão. Mas não tinha revólver, não tinha nem pólvora. Porque se fosse Balaão, a pergunta era outra. Como é que era a pergunta, se fosse a Balaão? A pergunta seria... Qual era o profeta que morava em Boituva? Em Boituva? Balaão! Ah, Boituva! Mas não é essa, não. Não é essa, é outra, é outra. Essa demorou pra cagar minha ficha. A pergunta é outra. A pergunta é... Na Bíblia. Qual foi o primeiro homem baleado? O primeiro homem baleado? Ah, não tem homem baleado na Bíblia. Não tem, Fabiano, não tem. Não sabe, pastor, essa é a pergunta mais fácil que eu trouxe até hoje aqui, senhor. Ah, não tem. Felício, não tem. Não tem. Na Diga Bíblia. Você. O primeiro homem baleado foi... Foi... Jonas! Ele foi... Baleado! Jonas! Tchau! Felício, baleado. É que Jonas foi fazendo a baleia, então foi baleada. Ah, só você.